Resultado, né, fora de casa, e agora uma partida importante também contra o Central aqui dentro do Frasqueirão. Sabemos que a gente ia encontrar muitas dificuldades, né? Se tratando de Série D, viagem longa, campos não muito bons. A gente vem, mesmo assim, a gente vem superando essa dificuldade, vem fazendo um bom jogo, fazendo o que o professor Diá vem pedindo. Agora a gente tem que pensar no próximo jogo, né? Que pode, em casa, a gente tem que matar os jogos, porque terminar, como o professor sempre fala, terminar em primeiro, no geral, sempre importante, para quando no mata-mata começar, a gente sempre decidir os jogos em casa. Você vem ganhando cada vez mais, né, a confiança do treinador, você como titular desde a estreia, e nada melhor do que para aumentar ainda mais essa confiança, que é um gol, né? Saiu esse gol que você tanto buscava nessa última partida e agora é dar sequência? É, com certeza, eu venho trabalhando para isso, né, o professor vem me dando confiança. Estava fazendo boas partidas, mas não estava conseguindo concluir o gol. Mas o mais importante é que a gente estava saindo com a vitória. E com fé em Deus, essa partida agora eu pude sair com gol. Espero agora deslanchar no campeonato. E também, não só né, você vem melhorando, como a equipe vem mostrando a cada partida um crescimento, né? Já são 11 gols em 3 jogos, tomou apenas um. Isso mostra que o ABC vem forte para essa Série D em busca do objetivo, que é o acesso. É como o professor sempre fala, né? A gente é um grupo muito forte, que não, a gente não são 11 jogadores que ganham, mas sim o grupo. E a gente vem trabalhando para isso.